Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no Gamer Liu Game. Seja muito bem-vindo mais uma vez. Muito obrigado pelo seu carinho por estar aqui comigo. Galera, é o seguinte, vocês têm me marcado bastante num quiz, né, que a Ubisoft lançou. Tem me mandado bastante mensagem, todo mundo tá fazendo. Eu falei, vou fazer também, bora ver que assassino eu seria. Eu vou deixar o link aqui no comentário fixado. Se o YouTube não der zica, o link vai permanecer. Vocês sabem que, né, o YouTube tem essa agora de que link você publica aqui, né? Então, dependendo de qual link ele derruba o vídeo e tal. Bom, se você ver o link lá, é só clicar e você vai cair nessa página que eu estou, tá? Vamos lá. Qual assassino é você? Então, vamos descobrir nessa página aqui, ó. Que assassino seria o Liu? Vamos lá, começar. Qual é a sua arma favorita? Uma afiada, de preferência feita de aço. Minha mente é minha melhor arma. Um mestre assassino não revela seus métodos. Um mestre assassino não revela seus métodos, né? Você está sendo perseguido, seu próximo... você está perseguindo seu próximo alvo. Como você vai persegui-lo? Através do mercado lotado, o mais rápido que eu puder. Fora do alcance de olhares indesejados, sem chamar atenção e com cautela. Saltando pelos telhados por cima das pessoas. Aqui, né, mano? Sem chamar atenção, com cautela e tal. Seu mentor lhe dá uma tarefa impossível. Como você reage? Como uma ocasião para me testar e praticar minhas habilidades. Não há nada impossível. Talvez o teste seja conhecer os meus limites. Conhecer meus limites. Você ganha 2 ingressos para o show do seu grupo preferido. Como assim, mano? Pra quem você dá um? Pra alguém da minha família? Pro meu melhor amigo? A ninguém. Eu vou sozinho. Não, pra alguém da minha família. Onde é mais provável que você se encontre em uma sexta-feira? Vixe, velho. Caminhando com os amigos, em casa, em boa companhia, no trabalho, garantindo que tudo seja feito. Você encontra uma nota de 100 euros. O que você faz? Pergunta às pessoas ao redor se alguém perdeu. Mantê-la. Se precisarem, não teriam perdido. Deu dinheiro pra alguém que precisa mais dele. Putz, eu acho que eu dou uma olhada ao redor, né, mano? Tipo assim, se tiver alguém olhando e tal, com a mão no bolso, achando que perdeu, eu acho que eu pergunto, mano. Por que você é assassino? Pra tornar o mundo seguro dos indefesos. Pra levar justiça àqueles que cometem erro. Pra mostrar aos outros que eles também podem lutar. Para tornar o mundo mais seguro para os indefesos. Onde você sempre pode ser encontrado em reuniões sociais? No centro de um mar de rostos sorridentes? Criar uma conexão profunda com outra pessoa em uma conversa interessante? Reuniões sociais? O que é isso? Cara, antigamente o Liu era esse aqui, ó. Hoje em dia, mano, eu acho que nós tá bem pra isso aqui, viu? E agora? tem uns bagulho que é meio doido, né? E agora? Tá, mano, hoje eu tô mais pra reuniões sociais do que é isso. Você localiza alguém que o traiu há alguns anos. O que você faz? A justiça deve prevalecer. Eu o sobrecarrego sem aviso prévio. Eu o reprovo e lhe dou uma última oportunidade de se explicar. Estou acima disso. É hora de perdoar e esquecer. Eu vou nessa aqui. O que melhor descreve seus hábitos matinais? Pulo da cama e saio pela porta assim que amanhece. Começo o dia com calma, com café da manhã e alongamento.
Geralmente tenho o melhor desempenho à noite. Eu não gosto de acordar cedo. Sou eu. Seu objetivo lhe escapa. Qual é a sua primeira reação? Darei a ele o que ele merece no devido tempo. Tenho o poder e os recursos para corrigir a situação. Eu nego... O quê? Meu objetivo nunca me escapa, não. Qual destino de férias atrai mais você? Uma viagem cultural para visitar todos os monumentos históricos que puder? Em qualquer lugar, o mais longe possível do estresse de casa? Eu não me importo, desde que seja quente e ensolarado, eu vou nesse, mano. Sem dúvida. Qual é a sua hora favorita do dia? A noite, sobre o manto, não. À tarde, quando o inimigo está relaxado e distraído. Amanhã, à tarde. Finalzinho, né, do dia. O que a verdade significa para você? Existe uma verdade, a verdade verdadeira, e eu a persigo. A verdade pode ser o que você quiser. Todos acreditam que a sua é a única verdade, mas a verdade é relativa. E agora, hein? Existe uma verdade. A verdade verdadeira, e eu a persigo. Até entendê-la corretamente. Acho que é isso. Eu entendo que existem várias verdades, né? O que é verdade pra mim pode não ser verdade pra você. Mas existe uma verdade. Por mais que eu queira uma e você queira outra, existe uma verdade. Então acho que é a primeira mesmo. Você tem que resolver um quebra-cabeça complicado. Como você faz? Aborda o problema de todos os ângulos, até apertar a tecla. Afasto-me, reflito e volto quando tenho a resposta. Recorro à ajuda de um amigo ou de um martelo. Qual é o mais importante dos preceitos do credo? Manter a sua lâmina longe da carne dos inocentes? Esconda-se à vista de todos ou não comprometa a irmandade? Mano, eu acho que manter a lâmina longe da carne dos inocentes, eu acho que é o mais importante pra mim, mano. Não adianta nada você se esconder à vista de todos, não comprometer a irmandade e ir lá e matar a inocente. Não. Vamos lá. Eu sou a Ivy. Sutil, pragmática, direta e estratégica. São Ivy Fry. Você é Ivy Fry. Assassina britânica e cofundadora dos Rooks. Esperando criativo, introspectivo, você consegue traçar e seguir bom plano até o fim. As pessoas ao seu redor, mesmo que você tente mantê-las as pessoas ao seu redor, mesmo que você tente mantê-las afastadas, ainda apreciam seu cérebro. Apreciam que seu cérebro esteja do lado dela. É, olha aí, cara. Ah, da hora. Gostei, mano. Gostei porque eu gosto muito da Ivy, cara. Muito da Ivy. E aí, que assassino você é? Já fez o seu teste? Comenta aqui qual foi o resultado e por que você acha que o seu resultado foi este. Não fez? Faz, volta aqui e comenta também, beleza? É um vídeo bobinho, né, galera? Mas eu queria fazer aqui com vocês, já que todo mundo tem mandado pra mim. Pô, faz aí e tal. E tá aqui, todo mundo viu. Deu Ivy Fry. Eu adoro a Ivy, gosto muito dela. Legal. Veja o seu, comente aqui.